Nesta terça-feira, a mínima em Três Lagoas foi de 14 graus e a máxima, gente, será de 28 graus. Pois é, o clima segue seco e estável aqui em Três Lagoas. A umidade relativa do ar fica entre 20 e 40 graus. Vamos beber muita água, viu, gente? Vamos dar um pulinho lá fora para saber como que está o tempo, como que estava o tempo de manhã aqui em Três Lagoas. Olha aí, em Três Lagoas, nenhuma nuvem no céu, né, gente? Céu aberto. Como vocês podem ver nas imagens, já parece que tá meio friozinho e também o clima seco. E o sol, gente, predomina em algumas cidades da região leste de Mato Grosso do Sul. Vamos conferir, então, aqui no painel como que fica em Três Lagoas amanhã, né, brasileiro. Água Clara, vamos já começar aqui pela nossa cidade. Amanhã, então, mínima de 15 graus e máxima de 29 graus. Brasilândia tem mínima de 14, máxima de 29 também. Em Água Clara, mínima por lá é 14 graus e máxima de 29 graus. Tá vendo? Tudo ensolarado. Pois é. Vamos saber Aparecida do Taboado. Olha só, mínima de 16 e máxima de 29. Paranaíba, mínima de 15, máxima de 30 graus. E Inocência, mínima de 16 graus e máxima de 29 graus. Então, solzinho aí, né? Tem nessas cidades, tempo seco. E olha, sem deixar de beber água, viu, gente? Israel Espíndola.